Bauru produtos industriais e automotivos. A sua manutenção, produção e segurança melhor do que antes, conte com a Bandeirantes, sempre com qualidade e tecnologia de produtos de primeiro mundo. Estou aqui ao lado do diretor René Carvalho, tudo bem? Tudo ótimo, Bárbara. Estamos aqui trazendo, além dessas botas de PVC, toda a linha estilizada da Estival, sapatos de segurança exportados para a Europa com a ABNT e CA. E nós temos a promoção imperdível da botina de segurança nesse design de vaqueta de R$ 51 por R$ 45. Apenas R$ 45, é imperdível. Tem também essa outra oportunidade. O lançamento de uma botina à prova d'água com toda a segurança devido às faixas refletivas e o protetivo de borracha para motociclistas. E toda a linha de óculos em promoção. Óculos de segurança. E o EPI? E o EPI, capacetes, abafadores e a linha completa de equipamentos de proteção individual. Sem deixar de lado as mangueiras de jardim. Sem dúvida nenhuma, uma mangueira de jardim que você não reclama de ficar exposto ao sol, não dobra, volta ao normal, tá? De R$ 4,50 por R$ 2,50 ao metro. Tem que correr para Bandeirantes. Para fechar com chave de ouro, outra oportunidade. Para a sua rampa, sua escada, sua entrada de carro, nós temos o piso moeda de R$ 12 por R$ 8 e fazemos aplicação. Telefone e endereço? Avenida Rodrigues Alves, 2170, ou pelo telefone 3104-9900 ou 9772-3112, nosso SOS. Então vem agora mesmo para Bandeirantes Bauru. Aqui você com certeza vai achar o que você procura para sua empresa, não é mesmo? Sem dúvida, conte com a Bandeirantes. Vem pra cá.